botou com vontade. Uma brisa sem fazer alarde. Tropa do bruxo só tem menino selvagem. Que fode fonte sem massagem. Falta aqueles gostar que nós não tem piedade. Te chamei pra vir pra minha base. O bagulho vai ser de verdade. Nós vai foder no modo rage. Tá tudo, bota com vontade. Hoje eu tô com a tropa do bruxo. Sobe balonzada que só tem moleque astuto. Agota quando fica escuro. Fode, coloca tudo. Tô com a tropa do bruxo. Sobe balonzada que só tem menino astuto. Agota quando fica escuro. Fode, coloca tudo. Te chamei pra vir pra minha base. O bagulho vai ser de verdade. Mas vai foder no modo rage. Tá tudo, bota com vontade. Sem fazer alarde. Tropa do bruxo só tem menino selvagem. Salve tropa! Bora pra mais um dia, minha tropinha! Bora pra tropinha! Tropinha dos pupu! Bora tropinha dos pupu!
Ô, querida. Opa. Upe. Tá bom? Bom. Bom e bonito. Qual que é o QR aí, meu querido? Vem comigo aqui. Leandrinho Dias. Leandrinho Dias, quero fazer um relatório. Preciso fazer um relatório teu. Vamos pedir carga aí. Você é bom no P1? Um relatório? Isso aí. Fechou. Qual que é o seu QRA? É John Smith. Depois eu faço lá, John, um relatório. Mano, é só pra mim subir, já vai me ajudar já mesmo. Fechou. Vamos lá, quer um patrulhamentinho? Quer um patrulhamento aí, meu filho? Bora, bora. Vamos de tática aí, vambora. Bora. Ah, só deixa eu pegar minhas armas lá. Vai lá, vai lá. E aí, meu comando? Legal. Fala aí. E aí, Mery, tranquilo? É boa. Que deu lá a incursão de ontem? Cara, entraram lá, mas acho que depois acabou a incursão. Os caras conseguiram tirar os caras de dentro da casa lá? Eu acho que não. Os caras é muito ligeiro, né, mano? Sim, tocou lá dentro. Ah, nem vale ação assim, mano. Só pra mim mesmo é trocação de tiro. Aí o cara vai, tranca a porta, já era. Não tem como, não tem o que fazer. Tem nada. A prefeitura não vai vir abrir a porta. Os caras abriram depois. Depois foram lá abrir os portões. Abriu tudo, deixou tudo aberto, abriu. O foda é que os caras forçam a ação e depois não aceitam a ação, né? É, depois fica chorando. Depois chora. Fala que a gente tá perseguindo eles lá. Pois é. Sabe se o Tony tá por aí? Tony tá, acabou de sair. Chamei na rádio. Ah, não, vou fazer uma patrulha, eu trombo ele aí. Tá, show. Fechou, vou ali com o... Valeu. Com o tático. Vamos lá. Bora lá. Vai de P1, vai de P1. Mano, eu sou ruim de P1. Eu também. Não gosto mesmo. Vamos descolar um P1 pra nós. Os caras brincando aí dentro da viatura de perseguição, ó. Não, é treinamento aí. Ah, é treinamento? É... Vai lá, eu vou de P1 então. Só que eu vou... Ei, caralho. Qual que é teu cargo na PMSP? Sou major. Merda, fudeu então. Por quê? Eu não consigo avaliar major, sou sargento. Aí eu me fodi, viu? Você... Não entendi o que você quis dizer. Eu sou sargento. E você precisa de sargento pra te avaliar? Sargento pra baixo. Ah, mas nós arrumamos, pô. Nós arrumamos. Algum muito bom. Nós arrumamos um aí pra te avaliar na rua. Você conhece algum amigo teu aí? Mano, tem o primeiro tenente, o Fabinho, mas não sei se ele tá aí, mano. Pô, mas daí não dá pra mim. Também é primeiro tenente, né? Também tem que ser sargento pra baixo, tem que ser algum aluno bem legal aí que você conheceu. Aí, ó. Dá choque, acho que dá, viu? Vê esse instrutor. Ô, dá choque! Ah, ele deve estar. Pô, será que tem algum aluno aí? Deixa eu entrar na rádio aqui, calma. Eles não acham um aluno pra patrulhar, hein? Tem que ter um aluno. Aluno não, né? Mas pelo menos. Soldado, né? Cabo. Aluno é foda patrulhar, tá louco. Aluno e recruta é. Nossa! Sem ter preconceito, tá ligado? Porque não faz muito tempo que eu virei. Aí, ó, achei. Aí, acho que aqui é o Caio, deixa eu ver se é o Caio. Opa! Opa! Ah, não. Quer ir código zero aí, meu querido? Ah, pode ser, você pode tirar essa barreira daqui. Tem que tirar? Ah, estamos sozinhos? Dá um clear aí. Quê? Clear-área. Sabe dar clear-área? Sozinha. Não sai sozinha não. Deixa aí alguém bate aí já é. Vem comigo, vambora. Qual que é teu QRA? Davi Silva. Davi Silva. Você é o que? Aluno ou recruto, Davi? Soldado. Soldado? Maravilha. Aí, ó. Maravilha. Fazer um relatório teu, viu, Davi? Te analisar aí eu faço o relatório teu, Davi.
Aí, ó, vai cair em cima da QRU aí, ó. Aqui do lado. Essa daqui já? É. Olha o carro, olha o carro. Calma, calma, calma. Dropa aqui, dropa aqui, dropa aqui. Oi, filho, tá rolando aqui, hein? Oi? Que tá rolando aí? Consegui limpar. Opa! Coloca na moto ali, vem cá. Aqui, peguei o cara recheado aí, ó. Pegou? Peguei, caraca, velho. O cara ali, o carro roxo ali já foi, já. Enquanto dali também já foi. Vambora, vamos conduzir. Ó, pelo menos o mesmo aí tendo. É, tá indo aqui, bonitinho, né? Então. Se o senhor vai bonitinho, vai bonitinho. Entendeu? Posso botar ele, tá? Pode. Como é que. Pra que limbou a VTR? Limbou a VTR. Limbou? Alguém consegue tá pegando outra VTR ali, por favor? Fiquem com o. Aí, ó. Ô, precisamos encaminhar ele pra DP ali, ô Steve. Abre a porta aí. Aí eu vou com ele aí. É, vocês dois ali. Vocês já revistaram aquele cara ali? Ô cidadão, vou te pegar pelo braço aqui só pra colocar o senhor na viatura, ok? Beleza. Vou guardar essa aqui. Pode guardar aí na caixa aí. Pode fechar aí já. Só ali na DP ali. O senhor tá sendo preso por posse ilegal de arma, posse ilegal de munição, posse de arma branca, tá? O senhor tem o direito de permanecer calado. Tudo que o senhor quiser poderá e será utilizado pelo senhor no tribunal. O senhor tem direito a um advogado e a uma ligação com o tribunal. O cara acordou ali, ó. Ele tá armado. O cara acordou ali, ó. Parece que ele tá armado ali, fica. Tá bora, tá bora, tá bora. Opa, cidadão. Ops, beleza. Tá dormindo ali, a gente ia conversar com o senhor. O senhor tem alguma coisa de legal aí? Negativo, seu filho. Pode olhar tudo aí.
Você vai fazer uma revista aí, não acha nada? Não acha nada, senhor. Fechou, dá licença aqui, viu? Não vou nem te algemar, tá? Bora, mete o pé. Dá licença aqui. O carro do senhor quebrou? Não, desceu, porque ele não quer abrir. Desceu, nossa viatura também desceu, bugou ali, mano. Atirar, polícia. Mete o pé, filhão. Vai. Mete o pé. O nosso bugou também, cara. Você vai ter que guardar e pegar de volta. Pô, tô levando até na garagem. Fechou. Bora. Bora, põe a mão na cabeça. Mão na cabeça. Solicito QR, copão. Vai, cidadão, mão na cabeça aí, algema ele. Revista aí, soldado. Algema ele. Tá sem mesmo. Puta que pariu. Acabaram de me liberar. Fora o vídeo aí que tá fazendo com ele lá, ó. Não tem nada não, pô. Ele tá new, Steve. Ele tá new. Vermelho aqui. O carro limpou igual a viatura. Ah, tá. Carro limpou igual a viatura, tá trancado e não consegue. É, acho que ele sabe o que ele quer. Bora. Só para. Ali dentro da construção ali, ó. Caramba, vamos lá. Bora, Steve. Vamos lá levar o preso ali. Vai lá, policiais. Opa, ô cidadão. Opa, meu amigo constatou eu aí no celular, mano, antes, mano, você tá prendendo ele aí, mano. Por que, mano? Prendendo ele? É o seguinte. Ele tá. Ó, ele só simplesmente ele tá armado com munição. Vai. Não, nem dá bola. Tô armado mesmo, mano. A pica aqui tá de lado já. Me leva pra poder pegar o colete também, que eu tô quase. O senhor ligou como pra ele se o senhor tá algemado, cidadão? Vai, Aí foi feio. Meu Deus, cara. Aí foi feio. Não, melhor resgatar ele. Leva ele. Vamos lá. Aí foi feio. Vai tomar de RDM. Vai. Cadê ele? Tá aí não? Não. Deu coca. Caiu lá atrás. Vamos lá atrás dele. Deu coca. Leva no HP o outro ali, tá? Vamos levar ele eu no HP. Tirar ali foi sem querer, cara. Vocês estão de prova aí, qualquer coisa. Fechou. Vou levar ele lá. Pegar ele aqui. Vamos, soldado. Vamos lá no HP, soldado. Pega ele, soldado. Entra atrás do P1 aí, soldado. Quê? Entra, pega ele no H e vamos levar ele pro HP. Pega no H e entra aí. Aí, vamos no HP. Pode ser que se ele voltar antes, né? Ali é pior. Ó, que isso aí, guerreiro. Quem que é você aí, guerreiro? Oi? O senhor é o quê? Vamos antes que ele volta. O que aconteceu ali, mano? Aconteceu que o cara foi aplicar código 4, aplicou código 5. E aí, você sabe que isso aí é foda, mano. Vai, soldado. Já pega ele rapidão, vamos lá. Ah, não tem médico. Tem médico, caramba. Não tem médico. Eu não sei. Não tem médico, não. Vocês entenderam isso aqui? Aprende a entender, tá com uma arma na mão, se liga. Quem tá isso aí? Ela tá com uma arma na mão. Matou
mapa por você. Vamos, vamos, vamos levar ele, vamos levar ele. Ixi, carro, carro bugou de novo. Carro bugou, bugou, bugou. Bugou, aí. Joga aí o dente, joga aí o dente. Tá lá e ela voltou e tá com uma arma na mão, mano. Meu Deus, mano. Como? Ele morreu. Como que ela voltou com a arma na mão? Caralho, cadê ela? Ela morreu? Puta que pariu, mano. Pô, ela morreu? Ah, meu Deus, eu vou te largar. Tá bugado, tá bugado. Vai colocar CV, no CV você vai. Aí, ó. Coloca ele no CV. Deixa eu colocar você aí, Steve. Pera aí. Pega ele no braço, pega ele no braço, Steve. Não, fica só do meu lado aqui. Soldado, soldado, tem que pegar no braço. CV3. Agora joga aí. Não tem como te jogar. Se eu te jogar aqui, se eu descer, não vou entrar mais. Ah, qual foi? Quem tá me jogando? Desce aí, Steve. Vem cá. Pega no braço aí, ó. Peraí, peraí, peraí. Deixa eu botar você primeiro e você me bota. Pega eu no braço e joga ele dentro da viatura. Aí, ó. Ah, mas, oh, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Pega eu no braço e ele vai te jogar dentro da viatura. Joga ele agora, Steve. Só entra um, mano. Tá vendo? Não entra os dois. Vou tentar colocar ele aqui, peraí. Não dá pra ir, mano. Então espera aqui, soldado, espera aqui. Aguarda, guerreiro, que eu estou voltando. Bora, guerreiro.